E aí? Hã? Tá com medo, né? Pra ir aonde? Não, tô indo no metrô. Por quê? Aqui, ó, vem aqui, ó. Mapa do transporte metropolitano. Onde é que nós estamos? Vem onde é que nós estamos. É. Onde é que nós estamos? Nós estamos na... Berini, Estação Berini. Berini. Onde é que é? Localiza aí. Estação Berini. Onde é? Ali, ó, tá aqui, ó. Tá aqui, Estação Berini. Tem que ver para onde vai.